amados e amadas, aqui é a parte da Cigana do Baralho. Eu tô aqui para as previsões anuais para cada signo. Isso mesmo. A gente vai estar entrando no ano novo astrológico, agora dia 20 de março. Agora sim o ano começa, né? Lá dia 31 de dezembro a 1º de janeiro, né? Na verdade, 1º de janeiro é só uma data simbólica. Agora sim que o ano começa. Mas já sabe, né? Antes de qualquer coisa, deixe seu joinha, né? Ative o sininho. Gente, o joinha é muito e muito importante. Se inscreve no canal também. Mas o joinha é tão importante porque você dando o seu joinha, o YouTube ele começa a indicar esse vídeo para outras pessoas e sim, o canal começa a crescer. Então, gente, como eu falei, né? O ano novo astrológico ele começa mesmo agora em março. E é por isso que o primeiro signo do zodíaco é Áries, né? Que começa a influência do mês de março e se prolonga até o mês de abril, né? Começa agora em março, dia 20, e vai até dia 21 de abril. Então, é quando o sol entra em março é que nosso ano astrológico começa. Na verdade, ele começa por volta do dia 20 a 23 de março, cada ano, tá? Essa entrada, ela influencia o signo de Áries. Por que que essa data muda tanto? Ué, Paty, mas entre 20 e 23, porque a gente conta também anos bissextos ou não, né? Quando o ano é bissexto, é lógico que vai começar um pouquinho depois, não é verdade? E também, para a gente ver as mudanças, né? A gente começa a contar que é muito importante o equinócio de março. O que é o equinócio de março? É o começo do inverno, ó, é o começo do outono aqui no hemisfério sul e o começo da primavera no hemisfério norte. Aí sim, o ano está começando, tá? Então assim, igual eu falei, 1º de janeiro só tem um valor cultural, né? É uma data que todo mundo colocou para o mundo inteiro é comemorar um ano novo, mas na verdade não é o ano novo oficial, tá? O ano novo astrológico mesmo começa agora em março, dia 20 de março. Então, assim, enquanto o ano novo de 1º de janeiro é totalmente cultural, o equinócio de março ele vem trazendo a força dos astros, né? A energia de renovação, de recomeço e de novos ciclos. Então, sim, é realmente o ano novo astrológico. Como isso nos afeta, Paty? Ó, de repente você está sentindo uma necessidade de mudança, de fechamento de ciclo, de alteração estrutural. Gente, só um minutinho. O que foi? Os meus gatos não param, não. A gente começa a conversar aqui, eles estão, ó, calaram a boca. Então, você está com aquela vontade de fazer mudança, está precisando que ocorram mudanças na sua vida, pode ser alteração estrutural, né, fechamento de ciclo. Então, você está sentindo essa necessidade? Então, isso é sim, é a certeza da energia que antecede a entrada do ano novo astrológico. Então, você está querendo sim, sentindo já as energias daquela mudança, do ano novo chegando aí, tá? Então, a partir do dia 20 de março, o Sol entra no signo de Áries e é nesse dia que começa a regência do planeta Marte. Então, gente, o planeta regente desse ano, né, agora de março de 2019 até março de 2020, é o planeta Marte, tá? É Marte. Então, ele é que vai reger esse ano. Então, e Marte também rege o signo de Áries e o signo de Escorpião. Então, esses signos, eles estarão mais influenciados ainda pela força poderosa de Marte. Tá? Lógico que vai ter influência nos outros signos também, mas os principais signos que vai ter essa influência vai ser Marte. Ó, vai ser Escorpião e Áries. Então, qual a influência aí de Marte vai ter muito mais peso sobre o signo de Áries e o signo de Escorpião. Então, vai começar, como eu falei, começa agora em março de 2019 e vai até março de 2020. Marte é a energia pura, é de coragem, de iniciativa, de ação. E essa vibração vai espalhar para todos os signos. Então, como eu falei, você vai se sentir mais forte, mais poderoso, mais corajoso, tá? Então, vai ser um momento aí bom de continuar planos e projetos que você plantou em 2018. Então, né, como tem
as energias boas, né, a influência boa aí, com coragem, com iniciativa, Marte também traz alguns pontos negativos, alguns efeitos negativos aí, né? Então, do mesmo jeito que impulsiona um ano de muita ação, Marte também tem um lado de sombra, que diz respeito à ansiedade, ao nervosismo. Então, você vai se sentir mais ansioso, querendo as coisas mais rápido, um pouco mais irritado, mais nervoso. Então, vai ser o ponto negativo de Marte, né? As pessoas quererem resolver as questões à base de briga, à base de discussão, agir sem pensar, tá? Vai ser, assim, um ano de muita impulsividade. O planeta Marte, ele corresponde ao guerreiro, tá? É o arquétipo guerreiro. Então, o anjo protetor, né? O anjo protetor, o anjo que vai, ó, o santo protetor, o orixá que vai estar regendo o ano de 2019 até março de 2020, é São Jorge Guerreiro ou Ogum, né? Depende aí da sua religião. Se você for católico, é São Jorge Guerreiro. Se você for candomblé ou umbanda, é Ogum. Então ele vai vir mesmo abrindo passagem, batalhando, guerreando com a sua espada. Então é mesmo assim de abrir a passagem para aquilo que você planejou em 2018, tá? Então é uma hora muito boa para segurar aqueles planos e colocar eles em prática. Você vai estar muito mais corajoso, muito mais seguro de si para estar realizando as coisas, tá certo? Olá, amados e amadas, aqui é a Paty da Cigana do Baralho. Estou aqui para as previsões anuais, isso mesmo, ano novo astrológico, das previsões anuais para Gêmeos. Mas antes disso, se você quer conferir a sua previsão mensal detalhada, vou deixar aqui no izinho, tá? A previsão, todos os signos aí de março, tá? Previsão para março está aqui no izinho ou na descrição desse vídeo. Então vai lá e curte, tá certo? Primeira coisa, vocês vão escolher Geminiano entre o baralho número 1 da Cigana ou baralho número 2 de Santa Sara Kali. Faça uma pergunta do fundo do coração, algo que você queira muito. Faça uma oração e escolha entre o baralho número 1 e o baralho número 2. No final das previsões anuais, eu vou estar respondendo com os baralhos. Na previsão anual, eu vou estar usando o baralho Cigano, versão estendida. Como ele é muito grande, fiz o embaralhamento, embaralhei ele todo, porque ele é muito grande, não dá pra ficar embaralhando aqui na hora, mas tá todo embaralhado, tá? E eu vou tirar três cartinhas para cada trimestre, até março do ano que vem. Então, de março a março, tá? Então, primeira cartinha para março. Março, abril, abril, maio, maio, junho. Então, as três cartinhas aqui. Vejo nesse inicinho de ano astrológico, Gêmeos, você tendo que ter mais, olhar as coisas com mais atenção, olhar os detalhes, se atentar aos detalhes, tá? Veja os detalhes, observa para você estar tomando as decisões certas. Então aí março e abril chegando com aviso de você tem que tomar as decisões baseadas nos detalhes. Então começa a prestar atenção nas coisas, não faça nada impulsivamente, não decida nada sem primeiro observar e estudar o que está acontecendo. Se for trabalho, estude a proposta. Se for um novo amor, estude se vale a pena. Se for uma reconciliação, estude, olhe os detalhes para você não se surpreender, tá? Você fazer escolhas corretas. Aí aqui, abril e maio, a carta do caminho. Então, olha lá, lá falou para você primeiro observar as coisas, os detalhes. Aqui está falando para você se decidir, você tomar decisões. Você vai tomar decisões certas, você vai estar mudando o seu caminho, mudando a sua história aí na metade de março, de abril e maio, né? Porque ali é março, abril, aqui é abril e maio. Então, entre finalzinho de abril e comecinho de maio, você vai estar aí fazendo, se decidindo por alguma coisa, tomando decisão certa, decisão séria, decisão que vai sim mudar o seu caminho, tá?
Agora, metade de maio, metade de junho, carta do buquê. Vejo felicidade, vejo conquista. Então, assim, lá em março você olhou os detalhes, né? Aqui já maio e junho, não, abril e maio você tomou a decisão e agora maio e junho eu vejo você recebendo aquilo de bom que você se decidiu, né? Muito bacana isso. Você tomou a decisão, você planejou e agora você recebeu aí. Então, esse primeiro trimestre aí do seu ano astrológico vai ser um trimestre de coisas boas, de planejamento, de mudar algumas estratégias e sim colher os louros, tá? Agora junho, julho, julho, agosto, agosto, setembro. Então, junho, julho, julho, agosto, agosto, setembro. Então vejo aqui, né? Você se esforçando bastante, né? No segundo trimestre do ano, você começou aí já o segundo trimestre com muita força, muita garra, muita força de vontade mesmo. Vejo você se empenhando, dando o máximo daquilo que você quer. Pode ser amor, pode ser trabalho, tá? Mas eu vejo assim você muito empenhado, você querendo mesmo transpor as dificuldades e caminhando para o sucesso, tá? Vejo também nesse segundo trimestre, você contando com a ajuda aí de pessoas, de amigos, de parentes, para estar tá te ajudando nessa vitória aí. Vejo também relacionamentos com familiares, com amigos, tá muito em harmonia, muito em alta. Vejo aqui muita paz e muita tranquilidade aí no seu meio social. E no finalzinho aí, já do segundo trimestre, né? Vejo aqui muita sorte. Muita sorte, muita luz, muito brilho, pessoal. Então vejo muita coisa boa vindo aí para você. Novo emprego, vários ganhos, um novo amor, ou um amor antigo chegando. Vejo sim você com aquela sorte, você iluminado, geminiano. Então, o primeiro semestre, né, foi um semestre de planejar, de mudar caminho, de conquistar, de receber, de trabalhar duro, de contar com a ajuda de amigos, familiares, também estar em comunhão com eles e fechar aí com sorte. Agora vamos pro terceiro trimestre. Carta do relógio, carta da estrela, carta do chicote. Vem falando aqui, primeiramente, que você tem que tirar a ansiedade, não ficar ansioso, não ficar desesperado, as coisas sim vão acontecer, tudo a seu tempo, e você não tem que ficar ansioso, tá? Nada de ansiedade, que a ansiedade atrapalha você nessa questão. Então aí, agosto, setembro, você vai ter que manter a tranquilidade, nada de ansiedade, tá? Para as coisas acontecerem. Setembro, outubro, vejo aqui sua estrela brilhando, muita força interior, muito poder, conquistas. Muito linda essa tiragem sua, Gêmeos. Vejo assim o seu ano de muita vitória. E vem aqui a carta da estrela mostrando isto: vitória no material, vitória no amor, tá? Vitória no social. Os caminhos aí estarão abertos para você durante esse ano. Você vai ver muita novidade, muita coisa diferente, muito sucesso, tá? Vejo aqui outubro, novembro, né? Eu já vejo uma certa dificuldade, mas uma certa dificuldade de você se comunicar. Você tá achando tudo difícil, mas não fique assim, porque o seu ano é um ano de sucesso. Essas dificuldades aqui você vai conseguir sim dissipar, tá? Você tem o dom da comunicação, geminiano, então não precisa se preocupar com a questão de dificuldade de falar, de transmitir aquilo que você quer. Você sabe exatamente o que dizer e o que falar e o que realmente você quer. Aqui seu brilho aqui, ó, né? Metade aí de novembro, de outubro, você tá com brilho, então não precisa ficar ansioso, não, tá? Você tá aí com todo sucesso. Ansiedade é natural mesmo do geminiano, de querer tudo rápido. Então calma aí, as coisas irão acontecer, acontecer no tempo que deve acontecer, acontecer com sucesso, muito sucesso. Dificuldades vai ter, como todo mundo tem dificuldades, mas o seu brilho, o seu sucesso está aqui. Agora vamos tirar as três cartinhas para o último trimestre. Carta do navio, carta da raposa, carta da cruz, né? Então aqui vem novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março.
tá? No finalzinho do ano aí, vejo acontecimentos, novidades, pessoas de longe chegando, tá? Pode ser alguém aí do seu passado voltando, alguém que está longe mesmo voltando. Vejo também viagens, tá? Você indo para outro país, você indo para outro estado. Vejo viagens a passeios e viagens a trabalho e viagem de mudança, tá? Então, novembro e dezembro aí é mês de mudanças, de viagens mesmo, de sair do país, sair do estado, se transformar aí. Agora, no comecinho do ano, né, do ano cultural, janeiro, vejo aqui uma energia pesada sobre você, uma energia de inveja, mas claro, né? Você veio com um ano inteiro de sucesso, você está mostrando aí para a que veio mesmo, conquistando as coisas com o seu trabalho, com a sua força. Lógico que vai aparecer alguém aí para fazer alguma intriga, para fazer alguma inveja. Não, você consegue dissipar, não se preocupe. Tá acendendo uma vela para o seu anjo da guarda, uma vela para o seu signo, uma vela em incenso, faça uma oração e peça ao seu anjo da guarda para tirar as pessoas do seu caminho. Porque, né, a gente já sabe que quando o sucesso bate a porta, tem aquelas pessoas que vêm invejar aquilo que você tem. E fechando o ano astrológico, metade de fevereiro, começo de março, vem a cruz, mostrando uma certa dificuldade. Tá esse comecinho do ano, uma certa dificuldade. Mas eu vejo aqui como você vem com tanto sucesso, você já está consolidado, né? O seu sucesso está consolidado. Então eu vejo aqui uma dificuldade mais nas relações pessoais, tá? No amor, principalmente no amor, nos relacionamentos amorosos. Então aí, ó, fevereiro e março de 2020 vai ser um mês de dificuldade nos relacionamentos amorosos. Em questão material, não vejo dificuldade, não. Em questão material, eu vejo que você teve sucesso o ano inteiro e agora está colhendo aquilo de melhor que você merece. Agora a gente vai estaremos olhando quem escolheu os baralhos. Fez a pergunta. Fez a pergunta. E do que você mais precisa, do que você mais necessita. Faça uma pergunta, que agora eu vou embaralhar o baralho para quem escolheu o baralho de número 1, baralho da cigana. Peço a meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida. Peço ao caboclo pena verde, toda a falange de Oxóssi. Peço à minha cigana do baralho, que venha abrir o baralho para todos aqueles que vibraram na energia do baralho número 1. Que eu possa falar só verdades, que da minha boca só saiam verdades. Gratidão, gratidão, gratidão sempre. Opcha, opcha. Carta da cruz, carta da casa, carta dos livros, carta do navio, carta da estrela, carta do jardim, carta dos pássaros, carta da raposa, carta da montanha. A resposta para você é sim, tá? Você vai conseguir. Só que assim, não vai ser rápido. Vejo sim você tendo que contar com a ajuda de amigos ou familiares. Vai ter sim algumas dificuldades. Vejo aí pessoas ardilosas, pessoas que estão querendo fazer alguma fofoca. E as coisas vão ser assim no tempo que tem que ser, tá? Então você vai conseguir. Mas você vai ter que passar por todo um processo ainda. Primeiro de paciência, né? Que ó, o tempo. De convivência, vai ter que aprender a conviver com pessoas falsas aí e conseguir sair dessa situação, tá? Vai ter dificuldade? Vai ter, mas você vai estar contando aqui com a ajuda de familiares e de muito estudo, tá? Principalmente se for questão de trabalho. Você vai ter que se empenhar muito aí, dar o seu melhor para estar conseguindo aí isso que você quer. Vai conseguir? Vai, mas vai demorar um pouquinho. Agora vem uma outra situação aqui, tá? Eu vejo vindo alguém do passado ou alguém de longe, tá? Você se reencontrando aí com alguém do passado ou alguém de longe. Esse relacionamento vai ter sim alguma dificuldade, tá? Eu vejo aqui, se você quiser voltar com essa pessoa, vai conseguir sim, vai acontecer. Só que você vai ter que ter paciência e vai ter que lutar muito por essa pessoa. Eu vejo você batalhando por esse amor. Mas vejo vitória, tá? E alegrias aí. Então sim, vai ser um relacionamento que você vai ter que brigar por ele. Vai ser uma pessoa que você já conhece, tá? Que pode ser de longe ou do passado, vai vir, vai entrar em contato, vocês vão sim reatar e vai ter dificuldade sim, você de repente vai ter que lutar por esse amor. Mas vai sair vitoriosa, vai vitorioso, vitoriosa.
tá? Vejo aqui o amor, sim, com muita alegria, muita satisfação a dois. Agora vamos estar tirando baralho de número 2. Para todos aqueles que escolheram o baralho de número 2, o baralho de Santa Saracali, peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa e da minha vida, a falange de Oxóssi e todos os seus caboclos, principalmente o caboclo Pena Verde, peço a minha cigana do baralho que venha abrir o baralho para todos aqueles que vibraram na energia do baralho número 2. Que da minha boca só saiam verdades, que eu possa dizer só verdades. Gratidão, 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 gratidão sempre. Opcha! Então, carta dos peixes, carta dos pássaros, carta dos devos, carta da árvore, carta do envelope, carta da torre, carta da mulher, carta do navio, carta da foice. A resposta aqui também é sim, só que aqui vai acontecer numa velocidade mais rápida, tá? E vi duas situações aqui. Pra quem tá esperando um amor, né? Perguntou sobre amor, sim, vejo um amor voltando, tá? Com alguma dificuldadezinha assim nesse relacionamento, mas voltando. Contando aqui com ajuda espiritual pra esse amor tá voltando. Então vai ter notícias dessa pessoa, tá? Você tá contando aí com a espiritualidade. Lógico que vai ter alguma dificuldade, mas a espiritualidade tá batalhando por você. Então ela vai resolver isso. E vejo sim, alguém do passado ou alguém de longe voltando pra sua vida, tá? Agora é uma outra situação. Vejo aqui prosperidade material, muita mesmo. Aqui, ó. Vejo aqui você se estabilizando no trabalho que você tem, tá? Você dando frutos. As coisas vão acontecer sim, tá? Nesse próximo ano. Não vai ser em 2, 3 meses, mas eu vejo que no máximo uns 8 meses você vai estar aí estabilizado com o emprego que você, né, propôs a fazer, o trabalho que você... Não importa o que você faz, mas na sua área eu vejo você estável, você tendo frutos e muita, mas muita prosperidade material mesmo. A sorte aí... As pessoas falam que é sorte. Não, né? Não é sorte, é muito trabalho. Veja aqui que você se empenhou, trabalhou e tá recebendo sim os frutos. Veja assim, ó. Em 8 meses você tá super estável, tá? Mudando a sua vida. De repente sua vida tá toda bagunçada hoje, você pensa assim, não vai ter solução. Essa questão financeira sim. Vai ter, daqui 8 meses sua vida vai estar transformada, tá? Você não vai nem acreditar no que tá acontecendo, porque financeiramente você vai estar muito, muito bem. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Quem gostou já sabe, deixa aquele joinha. Gente, o joinha é muito importante. Primeira coisa, começou a assistir o vídeo? Dá aquele joinha, porque assim o YouTube ele vai indicar esse vídeo para outras pessoas vão ver e vão espalhando e o canal vai crescer. Quando chegar a 10 mil, que a gente vai fazer uma live de 1 hora com perguntas para vocês, tá? Eu vou estar lá aberta, respondendo todos os com baralhos ciganos, sem cobrar nada. Então, vamos compartilhar. Vamos compartilhar ao máximo esse vídeo, para a gente ter o retorno aí de 10 mil inscritos, e eu estar fazendo essa live maravilhosa.